Patrocinadores, estou na seleção brasileira de judô, campeã mundial, campeã olímpica, saindo de uma comunidade, então as pessoas olham a gente com outros olhos, né? Acham que a gente não é capaz de sair, conhecer o mundo. Eu nunca imaginei que eu fosse conhecer São Paulo, agora eu conheço o Japão, Coreia, China, França, vários lugares. Então a gente saiu da comunidade e a gente pode conquistar o mundo. Cadê a Gabriela?
CBL, Rafa, ela esse ano começou a lutar o jiu-jitsu. Né, peso absoluto lá nos Estados Unidos, uma correria para poder ir. E de campeão para campeão. Eu deixei de ver. Quando você perdeu, né? Qual a experiência que você levou? Porque muitas das vezes pergunta, pô, o que isso aconteceu comigo? Treinei pra caramba e chegar e perder. Eu tenho certeza que cara, você cara, cara, treinou cara, mais cara, tá demais ali, pra agora. Né? O cara tá na foto dela ali, ó. Foi bem difícil, né? Porque eu tava como uma das favoritas a ganhar uma medalha lá em Londres. Infelizmente, aí. Eu fui eliminado. Mas muitas pessoas falaram que judô não era mais pra mim. E eu não queria mostrar só para as pessoas que me criticaram, mas pra mim mesmo, que eu doei a minha vida inteira. Eu treinava todo dia por aquilo, pra realização do meu sonho, que era uma medalha olímpica. Então não tinha por que desistir do meu sonho, porque eu tive uma derrota no momento, mas eu também já tive outras vitórias. Então eu continuei acreditando em mim, batalhei e hoje eu saio com a minha medalha. Vem, galera. Rafaela agora vai ser. Só um minutinho. Pode começar? Pode. Gente, pessoal, você pediu um silêncio aí rapidinho? Pessoal! Crianças, por favor. Dá ali aí. Querer ter um espelho para perto, né? Porque muitas das vezes a gente queria estar perto de um ídolo, tirar uma foto e a gente não tinha essa oportunidade. E no Campeonato Brasileiro, que eu participo das competições aqui no Brasil também, todo mundo quer tirar foto, porque ter um ídolo na televisão é diferente de você poder encostar, tirar uma foto, treinar, segurar o kimono. Então acho que o mais importante é isso, ter essa comunicação próxima também. O professor Geraldo Bernardes, ele sempre falou que eu vindo de uma comunidade, como a gente tem que batalhar bastante para ter nossas coisas, porque não é fácil. Eu tinha uma agressividade diferente, eu tinha a coordenação de subir em árvore para pegar pipa, ficar jogando bola descalço na rua, então ele queria canalizar todas essas coisas que eu tinha da comunidade para um esporte. E ele conseguiu canalizar tudo no judô, que é fundamental você ter coordenação no esporte, tudo assim. Então a gente aprende algumas coisas na rua, do nosso dia a dia mesmo, e o professor conseguiu transformar para um esporte de judô. Nessa condição agora de medalhista, você acha que você consegue estar presente também aqui na Cidade de Deus, ou pretende estar mais presente exatamente para poder ter esse contato, ter esse exemplo do pé?
Ah, com certeza, né? Não só aqui, mas no projeto que eu faço parte também, né? Que o treino das crianças é um horário antes do meu, então eu chego na academia, aí elas ficam me procurando, querendo tirar foto, aí quando eu venho de uma competição que eu não consegui medalha, tem algumas criancinhas que me abraçam, falam que eu não consegui agora, mas eu vou conseguir na próxima, então ter esse contato para poder incentivá-las e também eles me acolherem é muito importante. Como é que hoje você se sente com essa grande homenageada aqui? Ah, é, acho que é muito importante, né? Depois de 19 anos de trabalho, né, que eu pratico judô, ver o meu trabalho sendo reconhecido dessa maneira com todo esse carinho é muito importante para mim. Hoje é uma medalha de ouro, diferente? Ah, com certeza, né? Acho que uma medalha olímpica é importante para qualquer atleta, mas uma medalha de ouro vindo da comunidade e dentro da minha casa não tem explicação melhor. Rafael, a gente vai ficar passando na rua aqui e todo mundo fica falando, ela, e ela luta muito, a gente ficou ouvindo desconectado. É muito engraçado, você sabe o seu papel, você fala bem desse papel. Mas como é que é isso dentro de você, assim? Você consegue se sentir uma heroína já? Tem duas semanas, praticamente, quase duas semanas que isso aconteceu. Você viveu muita coisa, uma vida muito intensa nesses últimos dias. Mas você já consegue se sentir uma heroína realmente? Ah, acho que passando na rua, assim, algumas pessoas vêm tirar foto com o filho e falam, ah, meu filho de 4 anos está falando que é praticar judô, né? Então acho que através dessa medalha, acho que a gente está conseguindo impulsionar também outras pessoas a praticarem o esporte. Fechou, pessoal? Ah, o que você sente quando vejo você entra aqui? Ah, eu acho que tudo, né, da minha infância, né, brincando na rua, com meus primos também, meus familiares, e tudo que eu passei, né, pra estar no judô, né, que a minha mãe e meu pai, eles trabalhavam, a gente ficava em casa sozinho, eu e a minha irmã, aí minha tia que levava a gente pro treino de judô, às vezes a gente não queria ir, mas tinha que ir, eu ajudava a minha família também na lojinha, carregando um botijão de gás nas costas, então acho que tem tudo, toda essa lembrança. Qual que é a sua principal lembrança daqui? Qual era a brincadeira que você mais gostava de fazer aqui nas ruas? Você, de repente, tinha alguma comida aqui que você gostava mais? Qual a sua principal lembrança assim, de criança? Qual era a brincadeira que você mais curtia? Ah, eu acho que jogar bola, né? O que toda criança faz na rua, né? Eu ficava jogando bola o tempo inteiro na rua mesmo. Aonde você jogava aqui na cidade? Mais pra lá, entre o 14 e o 15, ali próximo da GSE. Eu acho que eu com 24 anos eu tenho todos os títulos que um atleta pode ter, né? Então está sendo bem diferente para mim esse resultado, né? E trazer uma medalha de ouro para o Brasil, acho que minha vida mudou bastante, né? Porque agora, antes eu era reconhecida uma vez no mês, agora onde eu passo eu sou reconhecida. Então acho que está sendo muito importante esse reconhecimento depois de 19 anos de trabalho. Patrocinador mudou também? Não, então por enquanto eu estou com meus patrocinadores ainda e acho que com essa correria todo esse tempo não deu para conversar muito. Fechou, pessoal? Fechou? Antes da gente encerrar, obrigado pelo que você representa, João Paulo. Eu, como professor, fico muito feliz em poder ter uma referência dentro da própria comunidade. É uma coisa que fala assim, ah, meu ídolo é o Messi, é o Cristiano Ronaldo. Os caras estão extremamente distantes. Você está aqui. Você é sangue de sangue, é pé no povo, pé no chão. Então, para mim, é muito gratificante um aluno falar para mim, pô, caramba, Rafael é a cidade de Deus, está em casa. Então, assim, eu fico muito feliz, muito obrigado pela sua presença aqui. É muito importante pra gente, tá? Então, uma homenagem muito singela. Vou pedir pra uma aluna dar uma medalha do projeto Lutadores de Cristo pra você, tá? Por favor.
aqui, ó. Por gentileza. Atenção aqui, ó. Por gentileza. Gente. Por gentileza, galera. Parabéns. Por gentileza. Torci muito por você. Aqui, vem cá. Aqui, galera. Por gentileza. A Rafaela. Agora ela vai subir pra participar da carreata, tá? Em homenagem que ela merece muito. Mas antes dela ir. Antes da. Vamos tranquilamente na favela.
Valeu, Rafa! Vai, ela! Thank you.
bebida. Vamos de novo. Quem se beber? Joga o braço pro alto, todo mundo! Vou receber a Rafaela! Joga o braço pro alto! Alô, Cidade de Deus! É ouro! É ouro! Eu tô aqui! Hey,